Última semana da novela Renascer. Inscreva-se aqui no canal e acompanhe o resumo dos últimos capítulos da novela das nove da Globo. Veja os resumos dos capítulos de 2 a 4 de setembro. A TV Globo não forneceu o resumo dos capítulos do dia 5 a 7. Confira o que vai rolar na novela escrita por Bruno Luperi, baseada na obra de Benedito Rui Barbosa e com direção artística de Gustavo Fernandes. Capítulos de segunda-feira, dia 2 de setembro. Mariana conta ao delegado que Damião tinha a missão de tirar a vida de José Inocêncio. Augusto tenta amenizar o sofrimento do pai. Delegado Norse afirma que Egídio precisa provar que estava em Ilhéus no momento em que José Inocêncio foi alvejado. Damião garante a Bento e João Pedro que foi Egídio quem atirou em José Inocêncio. Eliana ameaça Mariana. Bento avisa a Aurora que José Inocêncio sofreu um atentado e foi levado para um hospital em Ilhéus. José Inocêncio não gosta da presença de Aurora no hospital e pede que ela vá embora. Lilith revela a Norberto que é filha de Jacutinga. Capítulo de terça-feira, dia 3 de setembro. Norberto acolhe Lilith e se emociona com a notícia. José Inocêncio. Na cadeira de rodas, recusa a ajuda de todos para se locomover. Aurora tenta convencer José Inocêncio a ficar com ela, mas ele prefere terminar a relação com a fazendeira. Egídio visita José Inocêncio, fingindo cordialidade. José Inocêncio fica surpreso com a presença de Mariana em sua casa e não gosta. José Augusto revela ao pai que ele não vai mais andar e ele se revolta com a situação e com os filhos. Morena e Deucleciano consolam João Pedro. Inácia sente um aperto no peito e diz para Teca que a vida da família Inocêncio está nas mãos de Mariana. Capítulo de quarta-feira dia 4 de setembro. Delegado Nórcia confirma que os tiros disparados contra Venâncio, Egídio e José Inocêncio saíram da mesma arma. Kika comenta com José Inocêncio que o resultado da perícia não atesta a inocência de Egídio. João Pedro anuncia a nova gravidez de Sandra. Mariana tenta convencer Damião a matar Egídio. José Inocêncio recusa uma aliança com Mariana contra Egídio. Mariana usa de sedução para se aproximar de Egídio. Então é isso, pessoal. Como de costume, a Globo não fornece o resumo dos últimos capítulos e vamos assistir saber o que vai acontecer no final da novela. Pessoal. Vou estar trazendo para vocês o resumo da próxima novela das nove que entrará no lugar de renascer. Já se inscreva no canal e acompanhe aqui os resumos semanais. Vou ficando por aqui. Muito obrigado pela presença de todos, grande abraço e até semana que vem pessoal!